Muito bom dia, Porto Feliz, bom dia, região, bom dia, seguidores da nossa página de informação e notícias. Acontece neste momento eleição para o Conselho Tutelar do Município. Queremos convidar todos vocês para participar. O horário até o meio-dia, você pode se dirigir à Escola Coronel Ismédio e escolher até 5 candidatos para o Conselho Tutelar. Eleições acontecendo neste momento. Existe uma movimentação no local. Para participar da eleição, você precisa trazer um documento com foto de identificação e escolher os seus candidatos. O horário até o meio-dia, eleição para o Conselho Tutelar do Município. E o Notícias de Porto Feliz e Região trazendo essas informações para você, a você que está em casa, a você que está acompanhando essa transmissão. Você vem até a escola Coronel Ismédio e escolhe os conselheiros que estarão aí à frente do Conselho Tutelar do Município de Porto Feliz. Acontecendo neste domingo em todo o Brasil, eleições para o Conselho Tutelar. Participe. O horário aqui em Porto Feliz até o meio-dia. Escola Coronel Ismédio, aqui no centro de Porto Feliz. Notícias de Porto Feliz e região, trazendo os principais fatos e acontecimentos da nossa cidade. Muito bom dia, Porto Feliz, bom dia, região. Eleição do Conselho Tutelar acontecendo neste momento em Porto Feliz. E queremos convidar todos vocês para participar. Para votar é preciso um documento com foto de identificação. Você vem até a Escola Coronel Ismédio e escolhe os seus candidatos neste domingo. Horário até o meio-dia. Muito bom dia a você que está em casa, a você que está acompanhando a nossa página de informação neste domingão. Eleição para o Conselho Tutelar aqui em Porto Feliz. Você tem aí o horário até o meio-dia para vir à Escola Coronel Ismédio e votar, escolher os conselheiros aqui para o município. Notícias de Porto Feliz e região são exatamente 9 horas, 9 minutos. Bom dia. A qualquer momento, mais informações.